Era de noite e do outro lado estava escuríssimo. Mas, embora Carlinhos tenha ficado com um pouco de medo, foi buscar uma vela e entrou pela porta que estava chamando de misteriosa. A luz da vela tremia muito e levou algum tempo para que Carlinhos enxergasse o que estava lá dentro. Então, o coração do menino começou a bater forte, porque ele estava numa sala enorme, toda forrada de estantes de livros, e no fundo, pendurado na parede, estava o retrato de sua avó, tão bonita, moça, no lindo vestido comprido, com um livro na mão. De repente, Carlinhos encontrou um daqueles livrões que sua avó costumava mostrar a ele. O menino abriu o livro com o coração batendo. Lá estava a história do trenzinho do nariz frio, a do marinheiro tatuado, a dos patos que cantavam o hino nacional. Carlinhos chegou a ler uma ou duas, mas percebeu, de repente, que estava amanhecendo. Não queria que descobrissem o seu segredo, então botou o livro no lugar e voltou para o quarto da avó. Dormiu um bocadinho e sonhou com aqueles livros todos, e sonhou com sua avó, tão alegre, tão engraçada, tão querida.